Здравствуйте, друзья, это Александр, и это канал «Русский на практика». Поехали! И писал, хоть бы встречи фала про вас, алмаз палаврас кому пенсар. Но с тем с варис жетжи фала, вам фала ассейс манер дифференчи, кому нас мы почнем фала на лингва руса, палавра пенсар. То же, чем вам комиссату пример. Палаврас кому, я думаю, я предполагаю, я считаю, я размышляю, мне кажется, по-моему. Vamos começar do primeiro, я думаю. Por exemplo, você fica pensando uma coisa, né? Alguém pode perguntar a você sobre o que você pensa. A чем ты думаешь? A чем ты думаешь? E você pode responder para ele, like, eu penso sobre amanhã. O que eu vou fazer amanhã? Я думаю, а завтра? Я думаю, а завтра? Я думаю, что мне сделать завтра? Я penso, o que eu vou fazer amanhã? Я думаю, что мне сделать завтра? То есть, значит, думать, vai ser como pensar sobre alguma coisa. Agora nós temos palavra como по-моему. По-моему, vai ser também como pensar. Mas, por exemplo, você pode falar como na língua russa, по-моему, мнению. Como você sem dúvida e você acha sua opinião e você fala sua opinião, por exemplo, como по-моему, я acho que está errado. Но по-моему мнению, ou по-моему, я думаю то, что это неправильно. По-моему, я думаю то, что это неправильно. Como na sua opinião, você acha que isso errado. Agora nós temos palavra como мне кажется. Мне кажется на língua russa, você tem como que você tem uma opinião, que você pensa sobre alguma coisa e você não, mas você não com certeza, tá bem? Você não com certeza. Como, por exemplo, temos pessoas que carregam televisão, né? Televisão muito grande. E sempre queria pessoas caiu televisão no chão, né? Todo mundo escutou barulho. E eu pode a pessoa perguntar para você, será que foi quebrado na língua russa? Como, ты думаешь то, что он сломан? Ты думаешь то, что он сломан? Você pode responder na língua russa como, мне кажется, что да. Como, você acha que sim? Мне кажется, что да. Mas você não com certeza. Agora tem uma palavra como размышлять. Размышлять – essa como também pensar, mas pensar sobre algo que você pensa fazer sobre alguma coisa. Então, размышлять nesse caso vai ser como pensar sobre algo. Agora nós temos palavra como я считаю. Por exemplo, você gostaria de comprar carro como sua namorada ou sua esposa? E a esposa pode perguntar para você, você acha que esse carro é bom para nós? Você pode responder para ela como я esqueci. Я считаю, да. Я считаю, да. Só engraçado que a palavra a gente считать vai ser como contar. Mas como você gostaria de falar я считаю, você vai como você pensa, que você tem uma opinião, como você acredita que de algo ou alguma coisa. Agora a gente no último nós temos como я предполагаю. Я предполагаю, essa gente também como você, palavra como pensa, mas como você não com certeza. Por exemplo, я предполагаю то, что завтра пойдет дождь. Como você acha que amanhã pode ser chuva, mas você não com certeza. Você pode falar como я предполагаю то, что завтра пойдет дождь. Я acho que, mas não com certeza, que amanhã vai ser chuva. Я предполагаю, то, что завтра пойдет дождь. И с вами, галера, шприки, вы согласились с видео. Дайте свой комментарий, дайте свой жоя. Се ишкревайся. Пока-пока.